passado é agora! Bom, galerinha, meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador e neste vídeo eu gostaria de mandar um recado para o Cellbit, né? Muita gente conhece ele, muita gente não conhece. Ele é um youtuber dos grandes, né? Ele tem quase 7 milhões de inscritos no canal dele, né? E ele fez uma gravação, né, no canal do Flow Podcast e ele acabou citando o colecionador. E eu queria que vocês, inscritos no canal do colecionador, vissem a mensagem que ele passou pra mim, né? Eu fiquei muito feliz, o pessoal marcou eu com força na internet. E eu não conheci, sinceramente, eu não conheci o Cellbit. E depois eu acabei conhecendo ele, o trabalho dele, o tipo de jogo que ele joga. Então, sem mais delongas, segue aí o vídeo do Cellbit. A arte não é sobre o que o cara colocou, é sobre o que você olhou e sentiu. Se você não sentiu nada, não é arte pra você. Mas às vezes pode ser arte pra outra pessoa. Entendi. Às vezes a arte pode... Tipo assim, tem vídeos de 10 views no YouTube que, de pessoas falando sobre o que elas amam. Tem um cara chamado O Colecionador, que é um maluco que gosta muito de Mega Drive. Ele é apaixonado por Mega Drive. Ele tem a maior coleção de Mega Drive do mundo. Caralho. E aí ele faz vídeos desde 2011, 2012, só falando de Mega Drive, tipo, um monte de vídeo fazendo sketch de Mega Drive. E ele, tipo, vive numa comunidade super humilde, assim. Mas ele ama muito Mega Drive, faz um monte de vídeo há 8 anos já, só falando de Mega Drive. Eu olho para aquilo e mesmo... uma pessoa aleatória vê, nossa, é só um cara muito louco pro Mega Drive. Olha aquilo, eu vejo aquilo como arte. Eu olho para aquilo, eu sinto o amor que o maluco tem por aquele negócio. Eu sinto... Que é especial pra ele. É, e eu me sinto muito bem assistindo os vídeos. Mesmo que eu nunca joguei, nunca encostei na Mega Drive. Mas só de ver o amor do cara criando aqueles vídeos e quanto ele gosta daqueles vídeos que ele tá botando, e mesmo que pegue, sabe, 3 mil views, 2 mil views, é muito mas bonito. Mas tem toda uma história, disciplina. Ver o que ele tá soltando, é a marca dele no mundo. E eu acho a marca muito bonito. Dele no mundo. Eu acho muito bonito. E pra mim isso é arte também, sabe? Sim. É a arte dele. E é uma arte muito especial, eu acho esse tipo de coisa, porque é genuíno. E pra mim, arte é se o artista... Se esse cara tivesse esse mesmo sentimento com Minecraft, ele estaria rico e famoso. Tipo, se o artista ama o negócio, ele ama o que ele tá fazendo. E se é feito com amor e você sentiu algo consumindo isso, é arte, independente do que seja. Você sentiu nojo, você odiou, você sentiu raiva. Você sentiu alguma coisa vendo aquela obra que alguém fez genuinamente. Então, aquilo é uma obra de arte também. Bom, galerinha, então essa foi, né, a citação do Cellbit com a minha pessoa, o colecionador, no vídeo do Flow, né? Nesse vídeo eles estavam abordando sobre o que é arte, né? E deu pra sentir, que emoções fortes podemos sentir. Às vezes eu gravo os vídeos, né, mas eu não sei quem é que está assistindo. Eu sei quem é que está assistindo, quem é que está comentando. Se você está assistindo esse vídeo aqui agora, comenta aí, deixa seu comentário. Com certeza, acho que até o Cellbit vai ver seu comentário, né? E eu queria que vocês, aqui do canal, né, mandassem esse vídeo pro Cellbit, compartilhasse, marcasse ele, né, que esse vídeo possa chegar até ele. Cellbit, muito obrigado, Deus abençoe. Eu não te conhecia, sinceramente eu não te conhecia, né, e eu acabei acompanhando o seu trabalho de um tempo pra cá, né, eu acabei conhecendo você pelo vídeo que você gravou, Nenhum Jogador Online. E cara, esse vídeo aí é simplesmente incrível. Né, eu já deixo ali um link na descrição, é esse jogo que vocês estão vendo aqui embaixo, aqui no card. E caras, o Cellbit também está com um projeto, né, pessoal dele, que é o... Como é que é o nome do jogo? Ordem Paranormal. Né, e é um jogo feito pelos mesmos criadores de A Lenda do Herói. Né, é um estúdio aí que é top, né, e é um projeto aí que com certeza... só tem a crescer, né? Então, quem quiser, o canal dele tá aí embaixo na descrição aí. E, cara, muito obrigado. Deus abençoe. Obrigado por você ter lembrado de mim aí. Eu fiquei muito feliz porque eu não conheço as pessoas que assistem meus vídeos, né? Se a pessoa não comentar aqui, eu não vou ler o nome dela, né? Se ela comentar, opa, fulano tá acompanhando o vídeo. Ó, fulano comenta com frequência. Ó, o pessoal deixa o like, mas eu não sei quem deixou o like, né? E é muito bom. Tem uma galera que me acompanha desde a época do Orkut, né? E ainda estão aqui, né? Eu gravo vídeo aí desde 2003 e
Já estamos em 2020, já são 13 anos já de YouTube, 14, 15, 16, né? Não sei quando é que você tá assistindo esse vídeo. E pra mim foi uma emoção muito forte aí quando eu vi. Eu falei, caramba, o cara tem quase 7 milhões de inscritos e assistia meus vídeos, mano. Aí, tô calmo, né? Fazer o quê? Selvit, obrigado, Deus abençoe. E também a todos os membros do canal que estão apoiando, né, o colecionador aí nesse período de mudança. E também a você, inscrito recorrente, que tá todo dia aí compartilhando, deixando like, comentando, né? Isso ajuda muito o canal. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui e, né, a coleção só tem a crescer, só tá crescendo. E nós vamos ao encontro do mais raro. Valeu, Selvit. Brigadão, Deus abençoe. É nóis. Mega Drive, o passado é agora!